Bem, começamos então agora nosso tópico final do capítulo 1, que é a gente vai ver agora uma série de componentes do Visual Basic que vamos testá-los de modo a ver o seu funcionamento, tá? O primeiro deles é o tópico 1.12, é o Combo Box. O que é o Combo Box? O Combo Box é uma forma de mostrar uma série de opções ao usuário de modo a permitir que ele selecione dentro daquele universo de opções a mais adequada para ele, tá? É o que nós vamos fazer agora nesse experimento. Vamos ter um combo box onde eu mostrar as capitais do país. E ao clicar em processar, será verificado qual capital foi escolhida. E dentro da capital, mostrado o estado a qual pertence aquela capital. Tá? Então, o que nós vamos fazer isso aqui? Vamos ter as capitais aqui, por exemplo, Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, Vitória e Curitiba. Quando for pressionado o botão processar, vai ser apresentado o estado a qual pertence aquela capital. Então, o que vai acontecer vai ser isso aqui. Vai vir capital, eu vou clicar aqui, e somente essas opções vão ser apresentadas. Veja, é o universo disponível, tá? É o universo disponível naquele componente. A pessoa vai escolher um deles e ao clicar em processar, será verificado, vai ser carregado na caixa de texto o estado a qual estado pertence àquela capital. Então vamos fazer essa aplicação então. Como o box também está disponível aqui no álbum dos forms, a gente vem aqui e escolhe como box. Tá. Vamos colocar aqui um label também indicando que é um estado, capital na verdade. Não precisa alterar o name dele, apenas a opção text, tá? Capital. O name desse combo box vamos alterá-lo. Vamos colocar aqui o name capital. Os itens que são apresentados no combo box ficam disponíveis através de uma propriedade aqui. Vamos ver qual é. Essa propriedade aqui é itens. Você clica aqui na reticências e aparece essa janelinha aqui onde você pode editar o número de capitais. Vamos estar aqui Rio de Janeiro, onde é o capital. Vamos colocar Curitiba. Vamos colocar uma capital de cada região do país. Vamos colocar aqui Goiânia. Vamos colocar Salvador. E vamos colocar Natal. Muito bem. Agora aqui vamos colocar a resposta Estado. Não precisa alterar o name desse label, tá? Ele é só um marcador. Só a opção Text vamos mudar, vai ser Estado. E vamos colocar uma caixa de texto que vai ser a resposta de acordo com a seleção feita. Aqui o text box. Vamos alterar o name dessa caixa de texto para estado. Vamos colocar um botão de comando. Botão chamado processar. A caixa de texto dele, vamos chamar de processar ou ok. Pode ser ok também. Muito bem, vamos começar. Então, se eu rodar a aplicação agora, sem programa nada, já vai aparecer disponível aqui no item capital as capitais do país. Vamos ver as capitais no qual nós cadastramos. Então, ao clicar aqui na setinha, aparecem as capitais já: Rio de Janeiro, Curitiba, Goiânia, Salvador e Natal. Tá? Mas não faz nada ainda. Então, vamos fazer agora a etapa de programação. Clicando 2 vezes no botão OK, vamos colocar uma série de ifs. Então, if capital.text igual a Rio de Janeiro. Então, a gente carrega na opção estado.text Rio de Janeiro, já que a capital. O estado no qual a cidade de Rio de Janeiro pertence é o Rio de Janeiro mesmo. Vamos à próxima capital. Se capital igual a Curitiba, o estado nós vamos carregar Paraná. Se capital for Goiânia, o estado é Goiás.
finalmente, último caso, Natal. Não, acho que eu me enganei, né? Natal, na verdade, é Belém. Vamos renomear aqui. Vamos ver aqui na opção de item. Natal, Natal Nordeste. Aqui seria Belém. Belém. Se for Belém, nós vamos carregar na opção Estado. Pará. Muito bem. Temos aqui então essa listagem feita. Eu acho que foi faltando alguma capital. Eu acho que sim, vamos voltar aqui. Rio de Janeiro, Curitiba, Goiânia, Salvador. Ah, sim, falta Salvador. Vamos colocar aqui Salvador. Se capital for igual a Salvador, nós carregamos no item Estado, Bahia. Muito bem, vamos testar. Bom, aqui temos o resultado da aplicação, tá? Escolhi capital Rio de Janeiro, por exemplo, ok. Mostra lá o estado do Rio de Janeiro. Curitiba, acontece a mesma coisa, tá? Goiânia também. Salvador, assim como Belém. Então, essa foi a experiência que permitiu com que a gente verificasse o combo box, ou seja, as opções disponíveis do mesmo, para assim o pressionar o botão OK e verificar o texto que foi selecionado e mostrar o estado de acordo com a capital selecionada. Muito bem, senhores, então foi esse tópico que estudou como box, situações que faço experimento para que possamos prosseguir no tópico seguinte. Muito bem, estamos iniciando agora mais um novo tópico, o tópico 1.13, tópico no qual vai estudar o track bar. Track bar nada mais é que uma opção gráfica onde há um mínimo e um máximo, e eu posso variar dentro dessa opção essa escala. E tem uma pequena escala que eu posso mover ao longo do programa. É algo muito importante, principalmente se você for imaginar um dimmer, por exemplo, em que você pode controlar a luminosidade de uma lâmpada de um máximo ao mínimo, tá? Então a ideia desse experimento é justamente mostrar como usar esse track bar. Então vamos criar uma aplicação nova. Temos aqui uma aplicação já nova foi criada. Vim aqui na opção All Windows Forms e procurar o trackbar. Está disponível aqui. Conforme o experimento sugere, vamos alterar o seu nome para scbar1, que eu acho que já é o default. Não, não é o default, então vamos vir aqui na opção Name. Vamos chamar de scbar1. Esse é o name desse componente. Algo muito importante no trackbar. Propriedade máximo e mínimo. Ele tem aqui o mínimo e tem a propriedade máxima, ou seja, o mínimo no lado esquerdo é o volume que vai obter, nesse caso é zero, que é o default, e o máximo é 10, que também é o default, mas você pode alterar sem nenhum problema. Vou colocar aqui, por exemplo, 100. Então veja que foram até criados mais pontos entre o mínimo e o máximo aqui. Então você pode ajustar esse valor através da propriedade mínimo e da propriedade máxima. O experimento impede que crie aqui uma caixa de texto. Mas esse caixa de texto vai mostrar o valor que foi selecionado aqui no trackbar. Então, vou selecionar aqui um text box. Vou chamá-lo de valor. Vou vir aqui na propriedade name e chame de valor. Ok? Muito bem.
Tem um evento no Kentucky Bar chamado é o evento Scroll. O evento Scroll, né? Mas é que movimento que o evento é relacionado à movimentação do Truck Bar. Ou seja, conforme ele for movimentando o valor dele entre uma etapa anterior e uma posterior, ele gera um evento. E esse evento a gente pode usar para pegar o valor atual dele. Então, como é que a gente vai utilizá-lo? Você clica aqui duas vezes no Truck Bar. Após isso, você já vem automaticamente para o evento Scroll. Conforme for movendo o Truck Bar, ele vai gerando esse evento. Então, o que nós vamos fazer? Vamos carregar o valor presente no Truck Bar. Então, o valor context, que é a nossa caixa de texto, igual a scbar1, que é o componente, ponto, valor. Esse método valor fornece o valor presente no mesmo naquele instante. Vamos executar a aplicação e ver ela funcionando. Temos aqui a aplicação funcionando, ó. Vou rodar, tá vendo? Veja que conforme eu vou variando o valor entre o mínimo e o máximo, ele vai carregando a caixa de texto, obedecendo o mínimo e máximo que foram programados. Pois bem, senhores, esse foi o tópico então 1.3, tópico custou o track bar. Peço senhores que façam essa experiência para nos prepararmos para o próximo exercício, o próximo tópico. Até mais. Muito bem, iniciando agora o tópico 1.14, vamos aprender a mostrar imagens no Visual Basic. Para este fim, vamos utilizar o componente chamado PictureBox, que fica disponível no VB. Então vamos lá. Voltando aqui à experiência, continuando a experiência, vou apagar o que já foi feito. Aqui fica disponível no Windows Forms, componente PictureBox. Vamos localizá-lo aqui, PictureBox. Ao clicar nele, ele aparece na área de trabalho. Após selecionado, você pode escolher uma imagem que você deseja mostrar. Para isso, basta vir aqui na propriedade Picture. Propriedade Image, clica na reticência, está. E você clica em Import. Clicando em Import, você escolhe a imagem que você deseja carregar. Aqui eu tenho uma imagem já selecionada. Vou dar OK. A imagem aparece aqui já, tá? É um componente bem simples de usar. Você pode utilizá-lo para diversas aplicações, por exemplo, nas aplicações eletrônicas que nós vamos fazer. Você poderia mostrar, por exemplo, uma lâmpada acesa, quando você ligasse um dispositivo externo ao computador, ou uma lâmpada apagada, para representar que ele foi apagado. Então, esse componente PictureBox permite você carregar imagens, trocar ao longo de um projeto, tá? Muito bem. Então, prosseguimento. Agora vamos aprender a trabalhar com variáveis no Visual Basic. E variáveis são regiões de memória que permitem receber informação para que você possa manipulá-la, tá? Como é que você cria uma variável no Visual Basic? Da seguinte forma, você começa digitando DIM, de dimensionar, tá? Em seguida você dá o nome da variável, S, tipo de dado. Nome da variável pode ser qualquer nome, desde que não comece com número, não pode começar com número, essa é a regra, tá? E tipo de dado, há uma série de tipos de dados disponíveis no Visual Basic, tá? Como, por exemplo, o tipo de dado byte, que armazena de 0 a 255, por exemplo, o tipo de dado inteiro, que tem uma capacidade maior, o tipo de dado float, que é específico para valores com casa decimal. Então, para a gente declarar uma variável, a gente escreve DIM, que quer dizer dimensionar, o nome da variável, como cita aqui o exemplo, é o tipo de dado, daquela variável. O tipo de dado muito utilizado em muitos projetos é o tipo byte, que é um tipo que armazena 0255. Mas há outros tipos, tá? Como float, para casa decimal, date, para data, string, para armazenar conjunto de caracteres, nomes, de cidades, nomes de pessoas, etc. Além do tipo de dado inteiro também, que armazena apenas valores inteiros. Para saber todos os tipos de dados do Visual Basic, consulte o help do mesmo e digite data types, para você verificar os tipos de dados disponíveis no Visual Basic. Então, aqui é feita uma experiência, tá, para a gente demonstrar o uso da variável. E nós vamos ter uma caixa de texto, onde chamada valor, o nome dela é valor. E ao clicar no botão processar, é feita uma aplicação que declara uma variável x, tipo inteiro, como está aqui na apostila, tá? E essa variável x recebe um valor, ou seja, o valor que você digitou na caixa de texto, ela vai receber esse valor. Em seguida, faz uma operação AND entre esse valor que você digitou e o valor 170.
Seria puramente para demonstrar a aplicação a nível de usar a variável, tá? Em seguida, imprime o conteúdo de x após a operação com o valor int. Vamos fazer aqui a aplicação para demonstrar o seu uso. Vamos colocar uma caixa de texto, um text box. Eu vou alterar o nome dele. Vou chamar aqui de valor. E vou colocar um botão de comando. Um botão. E vou chamar o texto dele de processar. Vou clicar duas vezes no botão. Vim para a área de código dele. Então aqui eu vou declarar variável x, então din, dimensionar, x é o tipo de dado, s, agora eu vou informar o tipo. Tem um tipo de dado aqui chamado integer, que é um tipo de dado inteiro. É um tipo de dado que armazena tanto valores positivos quanto negativos, tá? Dentro de um limite. Aí tem que verificar no help do computador, do Visual Basic, qual é esse limite, tá? Em seguida, conforme sugere aqui a apostila, a gente vai fazer x recebe o valor, né, a parte numérica, como a gente já viu em exemplos anteriores, de valor.text. Ou seja, estou carregando a variável x, o conteúdo numérico digitado lá em valor.text. Tá? E em seguida, faço uma operação end, por exemplo, até uma operação de soma, se for o caso. Eu vou somar aqui um valor, por exemplo, mais 20. E em seguida, imprimo esse resultado, MC Box. X. Isso aqui é um experimento puramente didático que pretende demonstrar o uso da variável. O que nós fazemos aqui? Nada mais é que declarar a variável x o tempo inteiro, carregar o valor que foi digitado na caixa de texto na variável x, tá? Seguida somar 20 a esse valor e imprimir na tela. Vamos ver aqui o resultado. O erro deu aqui por cento por causa desse componente do exemplo anterior, que eu removi já. Vamos lá novamente compilar. Bom, tá aqui, vou te dar um valor, por exemplo, 50. Vou processar. Veja, foi somado 20 a variável, o valor digitado foi carregado na variável x, somado a ele 20, em seguida impresso o valor. Então, nada mais é que um exemplo didático que demonstra o uso de variável, tá? Então, peço aos senhores que façam esse experimento, para ficar claro o como declarar uma variável, como manipulá-la ao longo de um programa. Passando então ao próximo tópico, vamos agora ao tópico 1.16. Esse tópico trata do loop for. O loop for é um dos loops mais utilizados em programação, em todas as linguagens. Tá? Você encontra loop for no Pascal, no Basic, no C, no Java. É uma estrutura de repetição muito comum. Como é que ela funciona? Você digita for, uma variável que vai fazer a contagem, um valor inicial até um valor final. E aqui o código vai ser repetido essas inúmeras vezes. Tá? Então, foi proposto um experimento para a gente demonstrar o uso do loop for, no qual vamos ter uma lista, um list box, uma caixa de texto, que vai ter o name e valor inicial, uma caixa de texto que vai ter o nome e valor final. Ao clicar no botão processar, a lista vai imprimir do valor inicial ao valor final a contagem, tá, dentro desse espaço. Então, por exemplo, se eu digitar o valor inicial 1 e o valor final 10, aqui na lista vai estar impresso de 1 a 10, com um incremento unitário. Então, 1, 2, 3, 4. E assim sucessivamente, tá? Então vamos criar essa aplicação. Então vou limpar aqui a aplicação, deixar ela vazia de novo, tá? Vou colocar aqui um label. Esse label se chama valor inicial, o texto dele, não precisa alterar o name. Vou colocar uma caixa de texto. Essa caixa de texto vai ter o name valor inicial, ou a gente pode chamar de VI, por exemplo. Aqui valor inicial, não tem nenhum problema. Agora vou colocar mais um label aqui. Posso copiar e colar o anterior, não tem nenhum problema. Vou chamá-lo, vou mudar o texto dele para valor final. E
aqui vai ter mais um textbox. Esse textbox vamos chamá-lo de VF. O name dele de valor final. Aqui também vai ter uma lista. Então a gente pega aqui um listbox. Vamos alterar o nome dessa lista para lista. Vamos ver se listbox vai ser lista. Vamos jogar aqui um botão de comando, um button. E aqui a gente pode colocar o texto dele para processar. Como funciona aqui o código? O código foi escrito. Foi escrito da seguinte forma. Faz um loop for, usa uma variável chamada contagem, que vai contar do valor inicial até o valor final. E em cada sequência dessa contagem, ele vai incrementar o valor da variável contagem. Por quê? Quando começar o loop for, digamos que o valor inicial seja 1 e o valor final seja 10. Ele vai começar com o valor 1 contagem, então vai imprimir 1. Em seguida, ele vai ser incrementado para 2. Como 2 ainda não é igual ao valor final, ele vai imprimindo nessa lista o conteúdo dessa variável de contagem. Tá? Então, vamos lá. Primeiro passo aqui é uma variável de contagem, vou chamar de contagem mesmo, tipo inteiro. Agora fazemos um for para contagem igual ao valor de vi.text até o valor de vf.text, que é o valor final. Nesse interim, a gente vai fazer lista.itens.add contagem. Vai adicionar o valor da variável contagem. Inicialmente é importante limpar o conteúdo da lista. Então, antes de começar a uma nova contagem, a gente limpa todo o seu conteúdo através desse método clear. Vamos testar então a aplicação. Bom, vou dar o valor inicial aqui 1 e o valor final 10. Ele fez a contagem de 1 a 10. Vou dar o valor inicial 5. Fazer a contagem até 5. Notem que o step default do Visual Basic, do for, é 1, mas é possível alterá-lo. Tá? Para isso, caso você queira colocar um passo diferente, é só você vir aqui e digitar no final step. Então, passo 2, por exemplo. Vamos ver o que vai acontecer. Agora ele vai ser incrementado de 2 em 2, não mais de 1 em 1, que é o default. Então, vou iniciar 1, vou final 10. Veja, a contagem foi para 1, 3, 5, 7, 9. A contagem agora foi de 2 em 2, porque eu mudei a opção step. Então, isso também é possível fazer com o Visual Basic, com o loop for, sem nenhum problema, tá? Então, esse foi o tópico que abordou o loop for. Peço que passem a aplicação, testem o seu funcionamento. Bom, comentários. Comentários é fundamental em qualquer programa, tá? Ele permite com que a gente diga o que uma linha ou um bloco de código faz. No Visual Basic, a gente usa o post para indicar um comentário. Então, você vem aqui, por exemplo, tem aqui um comentário, um post. Tá? Vou parar aqui a aplicação. Fica até numa cor diferente, fica uma cor verde indicando um comentário. Você pode usar comentários à vontade no seu programa. Por exemplo, aqui eu vou comentar essa linha. Limpa a lista. É um comentário. Tá? Fica a gosto do programador. Você pode usá-lo à vontade sem nenhum problema. Tá? Então, o comentário sempre inicia com aposto, ou aspa simples. Tá? E você digita o texto que vem à direita, ele não vai ser interpretado pelo compilador. Eu vou mandar compilar aqui. Ó. Não vai gerar nenhum tipo de erro, porque é um texto comentário. Tá? Veja, não ocorreu nenhum erro. Agora, se eu remover esse apóstrofo, que indica que é um comentário, já vai acontecer um erro. Vou mandar executar. Então, veja, já está indicando um erro já nessa linha, porque não foi um código e não identificou. Então, para não acontecer isso, sempre coloca comentário. Muito bem, agora o último tópico desse capítulo, tá, que é o link, que é o componente link label. Um exemplo é um componente que faz a chamada para um endereço na internet. Você, ao clicar nele, ele pode ir para uma página na internet. Vamos testá-lo então.
vamos colocar agora o link label na aplicação. Vem aqui no Windows Form, está disponível aqui. Vou colocar esse componente. Vou alterar aqui o texto dele. Vou já visitar a página certa. E ao clicar duas vezes nele, a gente pode colocar o comando que vai fazer isso. Aí você vai estar system. Ponto, vamos chegar aqui na apostila Diagnostics Process Start. E entre parênteses coloca o endereço que você deseja visitar. Eu vejo que esse link label já fica em um formato de link, tem uma possibilidade interessante que você pode modificar nele, como um link clicado ou não, ou a visitar. Então vale a pena depois consultar um pouco das proprietors desse componente. E vou clicar aqui no play. Vamos ver o que aconteceu. Então, temos aqui a aplicação rodando. Vou clicar nesse link aqui. E automaticamente vai saltar para a página. Tá? Então a gente pode ver aqui. Para a página SignTech. Tá? Então esse é o componente de link label. Então, senhores, esse foi o capítulo 1, tá? Esse capítulo 1 foi o capítulo de fundamentos, tá? Foi o capítulo de apresentar o Visual Basic a vocês. Então, a gente viu nesse capítulo como usar a declaração if, o conteúdo de variáveis, os operadores, fizemos várias experiências. Eu só acho que revisem todo esse capítulo 1 para ficar bem claro, porque ele vai ser fundamental daqui para frente. A gente vai continuar com o treinamento até chegar na parte eletrônica que nos interessa, que é essa porta serial, porta paralela, fazer comunicação à internet, dentre outros, tá? Por gentileza, revise esse capítulo, o capítulo é fundamental, pois ele é o capítulo de fundamentos, de criação de projetos, de testes, e ele vai estar sempre presente em todas as aplicações que for fazer o Visual Basic. Agradeço a atenção de todos nesse decorrer dessas aulas e nos vemos na próxima. Não deixe de fazer as atividades, pois elas são fundamentais para que possamos avaliar você e você obtenha o melhor aproveitamento ao longo do curso. Muito obrigado e até mais!